Olá, galerinha! Estou aqui mais uma vez com vocês para administrar mais uma disciplina. Dessa vez, irei administrar a disciplina de saúde do idoso. Então, vamos lá à nossa primeira aula. Ah, detalhe: minha primeira experiência com videoaula. Então, espero que vocês entendam porque vou ter um pouquinho de dificuldade, certo? Os tópicos a serem discutidos nessa disciplina serão o envelhecimento do idoso no Brasil, a introdução do tema, a saúde do idoso, o acolhimento do idoso na atenção básica. O que é a atenção básica? É a estratégia de saúde da família, é o PSF, é aonde aquele idoso recebe todo o acompanhamento: o acompanhamento de medicamentos, o acompanhamento de vacina. O acompanhamento da família, que é cuidadora daquele idoso, tá certo? E o apoio do idoso com o profissional de saúde. É onde ele vai ter um conhecimento maior com as pessoas que cuidam dele, tá certo? De uma forma mais dinâmica. Na atenção básica, também tem a promoção de hábitos saudáveis, certo? Aonde eles são orientados, como eles devem se comportar, como a família deve se comportar nos cuidados com esse idoso. E também tem atividades físicas, grupos que podem estar fazendo para que esses idosos eles não fiquem totalmente dependentes de ninguém, eles consigam fazer suas vontades, seus desejos, sem que ninguém impeça, né? E eles continuem ativos, como eles sempre foram e gostam de estar ativos, né? Vamos ver também a atribuição dos profissionais de atenção básica no atendimento à saúde do idoso. Vai ter material extra, atividades extras. Envelhecimento no Brasil. O envelhecimento antes era considerado um fenômeno. Hoje faz parte da realidade da maioria das sociedades. O mundo está envelhecendo. Tanto isso é verdade que estima-se que para o ano de 2050 que existam cerca de 2 bilhões de pessoas com 70 anos ou mais no mundo. A maioria delas vivendo em países em desenvolvimento, países igual ao nosso. Tudo isso se resulta do avanço da medicina e da tecnologia. Hoje as coisas estão bem mais fáceis, né? A saúde tem mais qualidade, o acesso à atenção básica ou à atenção secundária se tornou bem mais fácil. Então, o cuidado para com essas pessoas se tornou melhor, com mais qualidade, não é assim? E aí eles estão envelhecendo, envelhecendo de forma segura e saudável. No Brasil, estima-se que existe atualmente cerca de 17,6 milhões de idosos. O retrato e o crescimento da população idosa brasileira em um período de 50 anos pode ser observado na figura seguinte. O envelhecimento populacional é uma resposta à mudança de alguns indicadores de saúde, especialmente a queda da fecundidade e da mortalidade, e o aumento da esperança de vida. Não é homogêneo para todos os seres humanos. Sofrendo influência dos processos de discriminação e exclusão associados ao gênero, à etnia, ao racismo, às condições sociais e econômicas, à região geográfica de origem e à localização de moradia. Todos esses critérios influenciam muito na questão do envelhecimento à pessoa idosa. A fecundidade ou está bem menor, né? Antes as pessoas, as famílias, elas tinham 20 filhos, 16 filhos, era um quantitativo muito grande. Hoje a maioria das famílias tem um, dois, três filhos no máximo, né? Também demais essa questão da região geográfica, das condições financeiras, de moradia, de cuidado à pessoa idosa. Tudo isso vai influenciar no envelhecimento. O envelhecimento pode ser compreendido como um processo natural de diminuição progressiva da reserva funcional dos indivíduos. A senescência, o que, em condições normais, não costuma provocar qualquer problema,
no entanto, em condições de sobrecarga, como, por exemplo, doença, acidente, estresse emocional, pode ocasionar uma condição patológica que requeira assistência, senilidade. Envelhecimento, a senescência acontece de forma natural, só que o nosso dia a dia faz com que nosso dia a dia, o dia a dia dos idosos faz com que essas pessoas adoeçam, que elas tenham doenças como hipertensão, como diabetes, devido à alimentação não saudável, devido à não introdução de exercício físico, o estresse emocional, que acaba que eles adoecendo mentalmente e precisando fazer uso de medicamentos, né, traz patologias que precisam de assistência, que precisa de nós, né, profissional de enfermagem, ou dos profissionais médicos, para que a gente possa intervir junto deles e eles tenham um envelhecimento saudável. Do idoso no SUS. Hoje faz parte de um dos programas da atenção básica, certo? O envelhecimento do idoso no SUS, a saúde do idoso, né? E no final da década de 90, a OMS passou a utilizar o conceito de envelhecimento ativo, buscando incluir, além dos cuidados com a saúde, outros fatores que afetam o envelhecimento. Pode ser compreendido como um processo de otimização das oportunidades de saúde, participação e segurança, com o objetivo de melhorar a qualidade de vida à medida que as pessoas ficam mais velhas. Forma hoje no SUS tem os medicamentos que a pessoa idosa faz uso, tá certo? Como hipoglicemiantes, hipertensivos. Medicamentos para o controle emocional, atividades físicas, né? Tem um auxílio de educador físico, tem grupos, tá certo? Voltados para a saúde do idoso, para que eles tenham atividades físicas, para que eles sejam orientados de forma correta, para que eles tenham um envelhecimento mais seguro e mais saudável. Também pelo SUS, o cuidado do agente de saúde, né, do agente comunitário de saúde, que é aquele profissional de saúde que mora dentro do território daquela pessoa, na qual aquela pessoa ela já tem uma certa afinidade, e aí ela acaba que procurando mais essa pessoa e chegando mais fácil à unidade de saúde. Isso. O envolvimento das políticas públicas do SUS. A promoção de modos de viver mais saudável e seguro em todas as etapas da vida, fornecendo a prática de atividades físicas no cotidiano e no lazer, a prevenção às situações de violência familiar e urbana, o acesso a alimentos saudáveis e a redução do consumo de tabaco, entre outros. Tais medidas contribuirão para o alcance do envelhecimento, que signifique também um ganho substancial em qualidade de vida e saúde. O Ministério da Saúde, em setembro de 2005, definiu a Agenda de Compromisso pela Saúde, que agrega três êxitos: o Pacto em Defesa do Sistema Único de Saúde, SUS, o Pacto em Defesa da Vida e o Pacto de Gestão. Destaca-se aqui o Pacto em Defesa da Vida, que constitui um conjunto de compromissos que deverão tornar-se prioridades inequívocas dos três entes federativos, com definição das responsabilidades de cada um. Foram pactuadas seis prioridades, sendo que três delas têm especial relevância com a relação ao planejamento de saúde para a pessoa idosa. São elas: a saúde do idoso, a promoção da saúde e o fortalecimento da atenção básica. Em slides anteriores, a atenção básica vem se fortalecendo nesse cuidado da atenção à pessoa idosa, né? E assim fazendo promoções de saúde para que esse idoso ele envelheça e envelheça de forma mais saudável e segura. Função do SUS, não é? A entrega de medicamentos, a orientação ao cuidador sobre o uso desses medicamentos corretos, né?
e de uma forma bem fácil e que seja compreendida tanto pelo idoso como pelo cuidador. Com a promoção da saúde da população idosa, as implementações de ações locais deverão ser norteadas pelas estratégias de implementação contempladas na Política Nacional de Promoção da Saúde, Portaria 687-GM, de 30 de março de 2006, tendo como prioridade as seguintes ações específicas: ação e implementação da Política Nacional de Promoção da Saúde, PNPS, alimentação saudável, prática corporal, atividade física, prevenção e controle do tabagismo, redução da morbidade em decorrência do uso abusivo de álcools e outras drogas, redução da morbimortalidade por acidente de trânsito, prevenção da violência e estímulo à cura de pais, promoção do desenvolvimento sustentável. Ao idoso na atenção básica, um item importantíssimo, pois na maioria das vezes esse acolhimento é realizado por nós, profissional de enfermagem. E para a efetivação do acolhimento da pessoa idosa, os profissionais de saúde devem compreender as especificidades dessa população e a própria legislação brasileira vigente. Para isso, deve-se estar preparado para lidar com as questões do processo de envelhecimento, reconhecer que a abordagem interdisciplinar é mais eficaz que somente o tratamento médico, facilitar o acesso dos idosos aos serviços de níveis de complexibilidade da atenção e investir na qualificação dos trabalhadores. Estabelecimento de uma relação respeitosa, considerando que, com a experiência de toda uma vida, as pessoas se tornam, em geral, mais sábias. Chamar a pessoa de idosa por seu nome e manter o contato visual, utilizar de uma linguagem clara, evitando-se a adoção de termos técnicos que podem não ser compreendidos enquanto ela fala. É realmente muito importante a questão do respeito com a pessoa idosa, chamar ele pelo nome, escutar as experiências dele de vida. Isso vai deixar ele mais seguro e vai deixar ele mais à vontade com o profissional de saúde. Não falar de termos técnicos, falar em uma linguagem mais popular, para que esse idoso ele possa compreender, tá certo? Toda aquela orientação sobre medicamento, atividade física ou alimentação e fazer com que ele se sinta à vontade, tá certo? Desde o momento que ele entra na unidade até a saída dele daquela unidade de saúde. Isso também vale para o acompanhamento domiciliar, que também é uma função da atenção básica, certo? Você tem que deixar com que o idoso ele se sinta à vontade, ele mostre a realidade dele para você. Ele mostra os medos dele para você, a insegurança e tire todas as dúvidas, tá certo? Tanto ele quanto o cuidador. A comunicação com a pessoa idosa. A comunicação é considerada uma necessidade fundamental, cuja satisfação envolve um conjunto de condições biopsicossociais. É mais do que uma troca de palavra, trata-se de um processo dinâmico que permite que as pessoas se tornem acessíveis umas às outras por meio do compartilhamento de sentimentos, opiniões, experiências e informações. Como facilitar a comunicação com a pessoa idosa? Use frases curtas e objetivas. Chame-o pelo nome ou da forma como ele preferir. Evite enfatizá-lo utilizando termos inapropriados como vovô, querido, ou ainda utilizando termos diminutivos desnecessários, bonitinho, lindinho e etc. Pergunte se entendeu bem a explicação, se houve alguma dúvida. Fale de frente, sem cobrir a boca, e não se vire ou se afaste enquanto fala. Aguarde a resposta da primeira pergunta antes de elaborar a segunda, pois a pessoa idosa pode necessitar de um tempo maior para responder.
calma, tenha bastante calma ao ouvir a pessoa idosa. Mostre segurança, passe tranquilidade. Jamais, né? Jamais chame eles de lindinho, queridinho, bonitinho ou vovô. Eles não são o avô de vocês e vocês precisam respeitar, tá certo? Só isso. Só precisam ter respeito com o próximo. E não interrompa a pessoa idosa no meio de sua fala, demonstrando pressa ou impaciência. A comunicação verbal é tudo aquilo que a pessoa sente, pensa e expressa por meio de movimentação corporal, gesto e postura. Tem por objetivo complementar, substituir ou contradizer a comunicação verbal, além de demonstrar os sentimentos das pessoas. Reação de defesa do idoso. De defesa do idoso é o quê? Desviar o olhar e virar a cabeça, virar o corpo em outra direção, cruzar os braços, usar respostas monossílabas às questões feitas e afastar-se. A alimentação saudável para pessoas idosas. Os profissionais da atenção básica devem dar orientações gerais relacionadas à alimentação das pessoas idosas nas situações de doenças crônicas como diabetes, hipertensão, obesidade e hipercolesterolemia. Atividades físicas. A inatividade física é um dos fatores de risco mais importantes para as doenças crônicas, associada à dieta inadequada e uso de fumo. É bastante prevalente a inatividade física entre os idosos. O estilo de vida moderno propicia o gasto da maior parte do tempo livre em atividades sedentárias. O trabalho em grupo com a pessoa idosa. O trabalho em grupo possibilita a ampliação do vínculo entre a equipe e a pessoa idosa, sendo um espaço complementar da consulta individual. Troca de informações, troca de oferecimento de orientação e de educação em saúde. Coisa bem importante para estar colocando nesse momento é o atendimento individual, o atendimento em grupo, o atendimento na consulta compartilhada pode estar trabalhando todos esses temas da alimentação saudável, da atividade física, da orientação ao cuidador, certo? Porque só assim vão ter êxito em todas essas ações. Essas ações, elas podem ser complementadas pela equipe multiprofissional. Que equipe é essa? É uma equipe de apoio à estratégia de saúde da família, onde tem o profissional psicólogo, o profissional fisioterapeuta, o profissional nutricionista, o profissional educador físico, entre outros. Certo? Esses profissionais, eles se juntam a nós, falo nós porque atualmente atuo na Estratégia de Saúde da Família, né? E a Estratégia de Saúde da Família é composta por médico, enfermeiro, dentista e técnico de enfermagem. Equipe básica, certo? Lógico que a gente tem um grande suporte aí por trás, que são os profissionais de limpeza, recepção e tudo mais, certo? Que são essenciais no nosso dia a dia. Esses profissionais da equipe multi, eles nos auxiliam, tá certo? Para que a gente possa criar atividades, ações para esses idosos, que ele tenha uma vida, certo, mais saudável. A atribuição dos profissionais de atenção básica no atendimento à saúde do idoso. Atribuições comum a todos os profissionais da equipe. Primeiro, eles deverão planejar, programar e realizar ações que envolvam a atenção à saúde da pessoa idosa. Identificar e acompanhar pessoas idosas frágeis ou em processo de fragilização. Conhecer os hábitos de vida, os valores culturais típicos e religiosos das pessoas idosas, de suas famílias e de sua comunidade. Acolher a pessoa idosa de forma humanizada, na perspectiva de uma abordagem integral e resolutiva,
realizar e participar das atividades de educação permanente relativas à saúde da pessoa idosa, desenvolver ações educativas relativas à saúde da pessoa idosa de acordo com o planejamento da sua equipe. Um finzinho aqui da aula, né? Vamos falar um pouquinho sobre as atribuições do auxiliar e do técnico de enfermagem. Qual é a função desse profissional? Realizar atenção integral às pessoas idosas, orientar ao idoso, aos familiares e o cuidador sobre a correta utilização dos medicamentos, participar das atividades de assistência básica no domicílio ou demais espaços comunitários. Administração de medicamentos também é uma função do técnico e auxiliar de enfermagem, segundo orientação ou prescrição médica. Verificação de sinais vitais também é uma atribuição do técnico de enfermagem. E auxiliar no transporte dessas pessoas, tá certo? Oferecer a cadeira de roda quando necessário, ou até mesmo oferecer apoio se eles tiverem dificuldade na deambulação. Vou ao final, né, dessa aulazinha e vou deixar um material extra, tá certo? Para vocês continuarem estudando.